aí o juiz já deveria ter cantado minha liberdade. Know just how it feels in here when you're trying to be the top boss. Put your gloves on in this here, be the sport I'm in. Everybody wants a shot at me. One word, you get knocked out, rocked out the box. Only man leave a place like this. Hardcore, I'm in your face like this. Refeição das 5 da tarde, blocos C e D. Qual desses babacas é o Monroe Hutchin? Ele está ali na fila. É o de cap branco. Tem os grandalhões aqui dentro. Ele venceu todos. Isso não tem nada a ver com tamanho. O negócio é ter habilidade. Você, o Morrow Hunt? Sou. Acho que sabe quem eu sou. Você é o campeão daqui? Sou. Campeão dos pesos pesados? Eu sou campeão. Dos pesos pesados ou do que você quiser. Eu nem sabia que se praticava boxe num lugar desses. É um programa especial. A gente só luta de 6 em 6 meses. Normalmente com caras de outras penitenciárias. Há quanto tempo é campeão? Há 10 anos. Desde que eu cheguei aqui. Caramba! Que belo recorte o seu. Recebo os meus parabéns. Eu vou acabar com você, seu otário. Eu vou te quebrar. Você. Eu sou o campeão. O único campeão aqui sou eu! Sabia? Eu vou te dar mais uma chance. Vou ignorar o que...